O mundo lembra os 500 anos da morte de Leonardo da Vinci. Tanto tempo depois, o gênio italiano que encantou o mundo em diferentes áreas continua surpreendendo a humanidade. Veja na reportagem de Mauro Beni. Exatos 5 séculos após morrer, Leonardo da Vinci segue atraindo os olhares do mundo. No museu que leva seu nome no vilarejo de Vinci, onde nasceu em 1452, relíquias históricas foram apresentadas hoje pela primeira vez. Nada de pinturas, e sim um anel usado por ele e uma mecha de cabelo que pode pertencer ao artista. Cientistas querem analisar os fios de cabelo para conhecer este DNA genial. Tudo dá a verificar. França e Itália, que sempre disputaram as heranças de Da Vinci, se uniram hoje para recordar o legado do renascentista. Os presidentes dos dois países visitaram o túmulo do artista no Palácio de Amboise, cidade onde ele passou os últimos anos de vida. Da Vinci dominou todas as artes e ciências. Foi principalmente pintor, escultor e inventor. Apaixonado pela vida natural, especialmente pelos pássaros, esboçou muito antes de Santos Dumont equipamentos voadores. Projetou ainda veículos de combate e uma bicicleta. Também se interessou pelo corpo humano. Foi um dos primeiros a dissecar cadáveres para desvendar os segredos da anatomia e da fisiologia. Para Leonardo da Vinci, arte e ciência eram inseparáveis. Ele, muito curioso, queria compreender o mundo e fazer suas descobertas científicas fluírem para suas produções artísticas. É provavelmente o maior gênio da história da humanidade. Mesmo depois de 500 anos, as obras dele são atuais, ao ponto de boa parte da tecnologia que utilizamos hoje ter partido da intuição visionária dele. Visionária extraordinária. Ele teve 32 pinturas registradas, o suficiente para espantar a humanidade. Entre elas, A Última Ceia e Mona Lisa. É dele também o quadro mais caro da história. $400 million. Vendida em 2017 por US$ 450 milhões, a obra Salvator Mundi retrata Jesus com uma esfera cristalina na mão esquerda. Mas, desde então, o paradeiro da tela é desconhecido. O quadro, supostamente comprado por um príncipe saudita, seria exibido pelo Louvre de Abu Dhabi. Mas a exposição acabou cancelada sem maiores explicações, debaixo de muito mistério. De Roma, Mauro Beni, para o Rede TV News.